Aí a gente deu o celular e eles subiram. Quer me dar aí? Daí uma. Eu quero. Daí uma. Eu quero. Olha o melzinho ali. Oi. Vocês não vão ter mais. Oi, oi, meus amores. Tudo bom com vocês? Ai, oi, domingão. Hoje é domingo por aqui. E tá um calor de meu Deus. Gente, o que acontece? Tô tentando fazer de domingo live aqui pra vocês. Então vou preparar meu cafezinho. Ai, tô até ofegante. Subi dessa escada e esse calor, gente. Pelo amor de Deus, tá quente aí. Aqui parece que o mundo vai acabar em calor. É... O que eu ia falar? Preparar meu cafezinho, pode estar o calor. Vou subir pra fazer uma live pra vocês rapidinho. E aí eu já vou começar a pegar na casa, porque hoje é meu dia pra casa. É o dia do Ricardo com as crianças, então ele já tá preparando o café da manhã das crianças. Ontem foi... Eu falo desse degrau. Ontem foi sabadão. Então, assim, a gente vai mantendo durante a semana e tal. Sexta foi dia de faxina. Ontem, o Ricardo limpou a casa, ele acordou, limpou a casa. E eu fiquei com o dia... Ontem foi meu dia com as crianças e ele com a casa. Só que aí, no decorrer do dia, fez uma bagunça. Meu pai amado, vou mostrar pra vocês bem por cima, por rápido. E aí eu vou fazer meu café e... Uma nas tetas aqui. Como? E aí vou vir fazer a live pra vocês. É uma bagunça até que rápida, assim, ó. Vocês podem ver, coisinhas pequenas. Aquele lava pro lixo. Este vaso aqui, ó, que ele tá aqui provisoriamente. Porque a gente ainda precisa arrumar jornal pra montar o vaso certinho. Não é planta de verdade, parece, né, gente? Olha, muito real. É, eu odeio planta de verdade, não gosto. Então, tanto é que tá até no embrulho aqui, ó. A gente vai colocar jornal por baixo, depois colocar uns negocinhos de madeira por cima. Enfim, então esta é a bagunça aqui da sala. Até que é uma bagunça rápida de arrumar. Aonde o bicho pega é aqui, ó. Ó, aqui o bicho pega. Ricardo tá preparando. Ricardo só sabe fazer ovo. Ovo com pão, pão com ovo, ovo com ovo. Tava falando pra isso, a loucinha. Ah, o meu, eu sempre faço uma coisa diferente, uma receita saudável. Ó, ontem fomos assistir o filme, fiz pipoca pras crianças, pra gente. Amor, desliguei pra mim, por favor. E vou preparar meu café. Gente, vocês querem que eu grave uma resenha dessa chaleira elétrica? Não. Se vocês quiserem, deixem nos comentários, tá? Eu não quero! Gente, olha minhas panelas novas. Eu deixo... Vocês são assim também? Eu deixo, ó, tá vendo? Eu sempre troco... Toda semana a buchinha, né? Porque não adianta nada. A buchinha tá velha, suja, e você quer tentar lavar a louça. Mas eu deixo uma buchinha velha, que, tipo assim, no caso, vamos supor assim, essa é a nova e essa era a que tava antes dessa. Aí, por exemplo, quando essa aqui, semana que vem, essa vem pro lugar dessa. E aí eu coloco uma nova aqui. Qual que é o lugar dessa? É pra lavar a pia. Porque aqui fica sujinho, né? Aqui o ralo, ó. Eu não lavo... Com a mesma buchinha que eu lavo a louça, não lavo a pia aqui nesses negócios, não. Eu deixo pra buchinha velha. E é isso. Tá bagunçado aqui, né, meu povo? Tá bagunçado, mas depois vai ficar tudo limpo. Pra ficar limpo, tem que passar pela bagunça e depois ficou limpo. Já é. Ih, tem sucrilhos aqui. Olha, tem sucrilhos. Pensei que era lixo. Coloca ali pra mim. Enquanto minha água tá esquentando, vou levar essas coisas... Pra depois eu já lavar. Coloca lá pra mim na pia, amor. Gente, o que acontece? Ontem a gente começou a assistir filme Scooby-Doo com as crianças. Só que eles não queriam, eles ganharam uns brinquedinhos, uns bonequinhos, eles estavam todos assim, né? Aí a gente deu o celular, aí eles subiram e ficaram lá brincando com os novos bonequinhos. Qual que é o nome? Jovens Titãs. Dos Titãs, dos bonequinhos de Titãs. Jovens Titãs. Jovens Titãs. Aí eu e o Ricardo, a gente vai assistir um filme. Qual que é o nome do filme, amor? O Pacote? O Pacote. Mas era um filme nada a ver. Um filme que o cara... Não. Decepou. Você não pode falar essa parte do filme. Não? Não. Não,
Não, mas é logo no começo. Eu tô aqui, vocês me esqueceram? Oh, por que te esqueceram? Eu tava aqui. Chamar a Bibi, como se deu? Eu tô achando que você quer tomar... Eles querem comer rápido pra ir na piscina. E não vai comer e já vai na piscina. Vai ter que fazer digestão primeiro, senão vai vomitar na piscina. Passa mal se comer. Não entendi. Não, vai comer, esperar um pouquinho, jogar um pouquinho de videogame, já que vocês falaram que ontem vocês não jogaram. Não, mas não vai poder entrar na piscina, filho. Comeu, não pode entrar na piscina logo em seguida. Não. O negócio já... Já fez aqui. Ah, outra coisa que eu queria perguntar pra vocês. Vocês viram o que aconteceu no mercado São Vicente? Não, São Vicente não. No supermercado Atacadão em São Luís. Gente, quando acontecem essas coisas, faz a gente refletir tanto, né? O Ricardo sempre me falou: ai, toda vez quando eu vou no Atacadão, eu fico olhando aquelas prateleiras enormes, pensando, meu Deus, se isso aqui cair, meu Deus do céu. Ele sempre falou, mas eu nunca parei pra pensar nisso, sabe? Eu sempre fui. Aí aconteceu isso, eu falei, cara, meu Deus, acontece, não é só aí se acontece. Aí você coloca na balança, deixa eu lá continuar passando meu café. Aí você coloca na balança e você fala, você pensa, até quanto vale economizar 200, 300, 400 reais que seja na compra? Aí vale. Hã? Tua vida vale? Vale. Ah, porque a minha não. Eu sei, amor, eu sei que você tá zoando. Então eu tô pensando seriamente em não ir mais nesses atacadão. Comprar no mercado mesmo, tentar achar um mercado. Ou só atacadão e inventar tipo um sistema de. Tipo assim, você pede e pega lá na frente, sabe? Tudo que você pediu. Ou se não, amor, é porque lá em cima é tipo estoque deles. Mas se é o estoque deles. Não, então, eles poderiam arrumar um barracão. Não. Por que não? O atacadão ele cobra barato assim. Pelo, imagine, você tem que mudar todo o sistema do seu mercado, porque todos os atacadões são assim. Mas você imagina as pessoas começarem a ter medo e não irem mais? Não, tudo bem, vão ter que mudar, eu acho. Mas então, eles poderiam... Não, as pessoas vão continuar indo. Olha o coronavírus, velho, todo mundo morrendo, ninguém para de fazer as coisas. A gente parou, eu tenho medo. Estou suada já. 5% do Brasil. O Átila também, coitado. O Átila tá até cabeludo. Descabelando. Oi. Desastre. Gente, eu vou esperar vocês entrarem. Informação no box de informação. Já vem. Calma aí, tá, gente? Pera aí. Só um minutinho. Meu pai amado, são 10h22. Acabei a live agora. Agora eu vou ter que correr outro tempo. Eu preciso ir ao mercado ainda. O que eu faço, ó? Pra fazer a live aqui pra vocês. Opa. Então vamos começar já. Guardar. Gente, eu acho que eu nem vou ficar gravando muito aqui. Porque eu já gravei pra vocês como é que eu faço a manutenção, né? Então, vou ter que correr contra o tempo agora. Ai, esses ursinhos aqui, ó. Deixa eu acabar de tomar meu golinho de café. Pronto. Tava até gelado já. Quer tá tomando banho? Vou primeiro guardar as bagunças. E depois eu já começo varrendo. Ó. Já organizei aqui, mas daqui a pouco eu venho varrendo e sacudindo tudo. Ai, olha este quarto, esta bagunça, meu povo. Gravei vídeos de comprinhas e de presente de aniversário que eu recebi do Ricardo. Vou colocar essas panelas pra lavar. Gente, vou dar uma geral já nessa cozinha pra eu ir ao mercado, senão depois vai ficar muito tarde. E vou gravar uma receita, uma sobremesa pra vocês agora também. Olha esse jogo de panela, que lindo que o Ricardo me deu. Tá vendo a tampa? Ó, é diferente. Ó, tá vendo que aqui é reto? É diferente das normais, que é assim, ó. Vocês conseguem ver a diferença, né? Ó. Achei tão chique. Entrar.
Ó, a mamãe já falou que esses bonequinhos furam a piscina. Se furar, vocês não vão ter mais, tá? Gente, ó, precisando de marido de aluguel. Ricardo de aluguel. Pera aí, amor. Gente, aqui o estoque de lâmpada é minha penteadeira, ó. Ai, mas eu vou ao mercado, eu compro duas pra repor. Ó, duas tirar, duas o Ricardo já tirou. Aqui tava queimado, tava queimando essa. E a outra tava queimada. Aí ele pegou da minha penteadeira. Agora o Ricardo vai tentar trocar ali, ó. Esse é o que vem em toda a casa. Esse negocinho aqui. Peguei mais três lâmpadas lá. Aí eu vou no mercado comprar cinco lâmpadas para minha penteadeira. Estilete? Tá. Dá pra não. Não vou usar esse aqui não. Dá mais uma pequena porque eu. Com todas as lâmpadas aqui, né? Descargado, eu acho. Quer me dar aí? Daí quero, uma. Eu quero. Daí uma. Eu quero, né? Eu quero te dar aqui as outras. Tá igual o filme? Só a cabeça. Sai de mim, sai. Gente, ó. Tcharam! Ai, que lindo que ficou. Nossa, amor, ficou muito chique. Chupa, marido de aluguel. Agora eu vou gravar uma receita pra vocês, mas eu vou limpar isso aqui primeiro. Gente, trocar essas lâmpadas me atrasou tudo. Agora nem sei que horas são. Porque eu ia gravar uma receita, inclusive comecei a gravar. Nossa, meio dia 25. Correr pro mercado, comprar os ingredientes pra fazer o macarrão. Então nem vou gravar o macarrão aqui, porque já tem receita. Então vou deixar no final deste vlog. Tá parecendo louca, né? Correria. No final deste vlog eu vou deixar a receita do macarrão. Beleza? Gente, acabei de chegar do mercado e decidi vou fazer o descabelada. Vou fazer o macarrão à noite. Gente, eu tô muito cara de acabada, né? Eu vou fazer macarrão à noite, porque aí faz com calma. O Ricardo vai precisar gravar uns vídeos agora. Então ele vai trabalhar. E também porque tá quente, né? Comprei velho barreiro pra fazer caipirinha. Tem vodka ali, mas eu não gosto de vodka, com vodka, né, amor? Nem eu, o Ricardo gosta. Aliás, não é que não gosta, entre vodka e velho barreiro, a gente prefere caipirinha com o velho barreiro. Caipirinha na raiz é com primeira. Ah, inclusive, vocês querem que o Ricardo ensine? Se, deixa aqui nos comentários. E deixa bastante like nesse vídeo, claro, óbvio, sempre bastante like. O que eu ia falar? Mas deixa nos comentários falando se vocês querem que o Ricardo ensine como faz caipirinha com o velho barreiro, que ó, todo mundo fica apaixonado por essa caipirinha. Vou mostrar pra vocês o que eu comprei. Coloquei aqui no chão pra depois arrumar e guardar. Ai, tô cansada, gente. Tô ofegante. Vou dar um micro-ondas que o Ricardo tá preparando o almoço das crianças. Mussarela, que vai no macarrão. Açúcar. Comprei Nutella, que eu vou fazer uma receita de brownie pra vocês. Aliás, pra gente, mas eu vou gravar pro canal. Aí peguei macarrão. Coco ralado, que eu fiz uma panqueca, gente, maravilhosa aí. Viciei. Coco ralado pra fazer panqueca. Molho de tomate que vai no macarrão. Aí peguei uma coquinha zero. Para depois comer com brownie, bebê, né? Aliás. Ketchup. Ah, eu fui no Pão de Açúcar. Então essa marca Qualitá é do próprio Pão de Açúcar. Peguei queijo parmesão ralado. Aí aqui tem pão. Opa. Ai, gente, não vou tirar pra mostrar bem não, tá? Tô mostrando só por cima. Morango, amor, coloca ali em cima pra mim, na geladeira já. Morango. Mais coco ralado. Ó, amor, seu Activia, não tinha o zero. Aí eu peguei de ameixa. Ó. Activia. Velho barreiro pra fazer a caipirinha. Cebolinha. Aí peguei essa manteiga pra fazer o brownie. Aqui tem alho. Creme de leite, que vai no macarrão. Banana nanica. Ah, sorvete, amor. Ó, coloca lá. Ó, esse sorvete e essa manteiga, fazendo favor. O sorvete é da Kibon napolitano. Aí peguei isso aqui pra ser de sobremesa. Isso aqui que eu vou fazer o brownie. Então vai duas barras de chocolate. E peguei um quilo de patinho. Mas não é patinho muito não, tá, gente? Opa.
Nem sei quanto que deu aqui. Ô, louco, 45 conto. Quase 50 conto, 1 quilo de patinha. É, deixa eu ver se eu mostrei. Ah, e azeite. Então foi isso que eu comprei. Ah, peguei a laranja pera pro Ricardo, que ele gosta de laranja. E peguei coentro e cebolinha. E duas caixinhas de bis. Ai, gente, foi isso. Oi, minha gente, uma iluminação, é uma iluminação. Falei que eu ia fazer macarrão no almoço, mas o que acontece? É, eu acabei atrasando por conta dessas benditas iluminações. Atrasou tudo eu e o Ricardo. E aí ele ia ter que gravar uns vídeos, inclusive agora que eu catei minha câmera. Agora são 7 e pouco. Aí eu tive que ir no Pão de Açúcar pra comprar os ingredientes pra fazer macarrão. E eu falei, amor, não vou fazer no almoço não, porque senão vai ser correria, a gente não vai conseguir almoçar junto. E fora também que eu comprei pra fazer caipirinha, aí tava um calor de meu Deus, imagina tomar caipirinha, um calorão, Deus me livre. Então eu falei, vou fazer na janta, que aí todo mundo come tranquilamente, todo mundo junto. Meu pai amatou suado aqui, ó, na cozinha, gravando vlog, gravando receita, gravando tudo. Já ia esquecer. Então vou finalizar esse vlog por aqui, pra vocês verem qual vai ser o cardápio de hoje. Espero muito que vocês tenham gostado. Não esqueça de deixar o like, se inscrever no canal quem ainda não for inscrito. De me seguir no Instagram, que eu estou em tempo real com vocês. Um super beijo, fiquem com Deus. E até o próximo vídeo. Tchau. Agora eu vou mostrar pra vocês eu me servindo. Tcharam. Meu Deus, que maravilha. Ixi, amor, pega ali meu prato. Olha a cachorrinha ali. Vira do outro lado, do outro lado. Olha a melzinha ali. Oi. Oi. Já sentiu o cheiro já. Ô, louco. Tem mais um velho pedreiro que faz hoje. Pega mais um pouquinho. Nossa senhora. Ah, vai dormir em pé hoje. Gente, beijo. E tchau. Que a gente... Sem nenhuma classe, nenhum gramor, a gente vai com a mão mesmo.